O cortoplasma é uma operação muito próxima das operações de soldagem, porque usa uma fonte que é semelhante às fontes utilizadas na maioria dos processos a arco elétrico em soldagem. O corte a plasma, ele é utilizado para o corte de metais, então materiais metálicos que, por consequência, conduzem eletricidade. Certo? Então, a aplicação, no nosso caso, no nosso laboratório aqui, é para corte de aço, para corte de alumínio, para corte de aço inoxidável, os metais de uso mais frequente aqui no nosso laboratório. O plasma, gente, o plasma, ele é... Tem algumas pessoas que afirmam, ah, o plasma é o quarto estado da matéria. Isso é uma expressão tanto quanto... É complicada, porque na verdade o plasma, ele só é um gás, então a gente teria fase vapor, né, da maioria das substâncias, e se eu continuar fornecendo energia para o vapor, ele absorve essa energia e as moléculas começam a se dissociar e os átomos vão se ionizar. Então o plasma é um gás ionizado. O que, que é um gás ionizado? É um gás cujos elementos, cujos átomos lá perderam ou ganharam elétrons. Isto é um gás ionizado. O corte a plasma vai formar um arco elétrico e nesse arco elétrico vai ter uma coluna de plasma, um gás ionizado nessa coluna. Esse gás ionizado vai produzir uma quantidade muito grande de calor, de energia térmica que vai ser transferida para a peça e nesse caso, nesse sistema aqui, a gente vai ter um jato de ar comprimido também, tá? Que vai fazer com que a parte que vai entrar em fusão do metal seja jogada na direção oposta ao ar elétrico. Esse é o fundamento do corte a plasma. O corte a plasma, então, tem os seguintes componentes. A fonte de corte a plasma, que ela deve estar conectada num circuito de alimentação elétrica. Nesse caso aqui, essa fonte é uma fonte de alimentação trifásica. Então, vocês, quando tiverem que montar esse sistema, vocês vão procurar, então, uma tomada trifásica para conectar essa fonte. Essa fonte, ela pega a corrente alternada, ela transforma, ela muda a tensão desta energia do sistema de alimentação e, além disso, ela retifica a corrente. Então, a gente tem, no circuito de corte, a gente tem corrente contínua, certo? Onde a tocha vai estar ligada no polo negativo e a peça vai ficar ligada no polo positivo, certo? Então, um dos componentes é a tocha de corte a plasma. A tocha de corte a plasma vai ter um cabo que a gente continua chamando de cabo obra, certo? E da fonte sai também um outro cabo, que é o cabo garra, que deve ser conectado, deve ter contato elétrico com a peça. No nosso caso aqui, nós vamos cortar esta chapa desta mesa, então tem que ter o contato da garra com a mesa, que é metálica. Agora, os comandos da fonte do corte a plasma. Essa chave aqui é a chave que liga e desliga o equipamento. Então, ela que vai energizar a fonte. Tem três posições aqui. A posição desligada, indicada por esse zero aqui, é uma faixa de 30 amperes e uma faixa de 50 amperes. Esta faixa indica uma corrente menor e uma corrente maior. Dependendo da operação que vocês vão executar, se vocês precisam cortar, vocês vão combinar dois elementos. A espessura do que vocês vão cortar, a espessura da chapa que tem que ser cortada, com a velocidade com que vocês querem cortar esta chapa. Essa combinação, vocês têm que ir até uma nova máquina e, num gráfico, verificar, então, qual dessas duas faixas é a mais apropriada. Então, duas faixas de corrente, 30 amperes e 50 amperes, que combinado com a espessura da peça vão determinar a condição do corte. Nós temos no painel um controle do fluxo de ar comprimido que vai ser utilizado no corte. Esta fonte aqui produz o plasma a partir do ar
que a fonte está fornecendo. Então, o ar comprimido é que é ionizado, nesse caso, dessa fonte aqui. Esse botão vai controlar a pressão do ar no circuito de corte. Então, a pressão da fonte até o bico de corte. Este botão serve para que vocês testem a pressão sem ter que energizar a tocha. Então, no momento de regulagem da fonte, vocês vão precisar acionar o ar comprimido para que ele saia na tocha e vocês verifiquem a pressão sem que ela esteja energizada por questões de segurança. Então, utilizem esse botão aqui. Esse botão dois tempos e quatro tempos significa a forma de trabalho do gatilho da tocha. Dois tempos, posição dois tempos. Eu pressiono o gatilho uma vez e ela segue cortando, ela segue com o arco acionado, até que eu solte o gatilho. No momento que eu soltar o gatilho, eu interrompo o corte, interrompo o arco elétrico. Na posição quatro tempos, é necessário que vocês acionem o gatilho e vocês podem, por opção, soltar esse... Vocês vão ter que soltar esse gatilho, continuar cortando e quando quiserem interromper o corte, vocês vão ter que pressionar o gatilho novamente e soltar. Então, pressionar e soltar para iniciar, pressionar e soltar para encerrar. Isso significa quatro toques, que é o 4T que tem no painel da máquina. Nesse visor aparece o valor da pressão do ar comprimido que está sendo fornecido para a fonte. Existe um limite mínimo de pressão para que a fonte e a plasma consiga produzir uma situação em que o corte seja possível. Então, a pressão mínima aqui para o corte é de 5 bar. Vocês verão a indicação da pressão de alimentação aqui no painel e se por acaso essa pressão estiver abaixo dos 5 bar, a fonte encerra o processo. Ela, por segurança, ela interrompe o processo. Para evitar danos ao equipamento, evitar condições de risco para o operador, ela vai cortar a operação, né? Vai encerrar a operação. Vocês têm três LEDs que indicam a situação de operação da máquina. E vocês, um desses LEDs indica a máquina, se a máquina está ou não energizada. No momento que a gente ligar a máquina, vai acender esse LED aqui. Vocês têm uma indicação aqui que é com relação ao trabalho do eletrodo, que é uma das partes do bico de corte. E você tem um terceiro LED que indica o superaquecimento da fonte. Ela tem um limite de trabalho, ela tem um fator de trabalho dessa fonte. Quando ela ultrapassa esse fator de trabalho, ela automaticamente interrompe o fornecimento de energia para a tocha. E aí, nesse momento, para o operador entender o que está acontecendo, vai acender esse terceiro LED. Nesse caso, vocês vão desmontar esta mesa aqui. Vocês vão recortar toda a mesa em vários pedaços, porque nós vamos utilizar cada um dos pedaços. Então, já foi traçado aqui uma linha e uma outra para a gente fazer o corte. Essa tocha aqui é uma tocha para corte a plasma manual. Então, quem coordena a direção do corte é o próprio operador com a sua mão. Então, se eu quiser um corte reto, ou que siga uma determinada trajetória já especificada, eu vou ter que usar uma régua. No nosso caso aqui, nós vamos usar esta cantoneira como régua para fazer o corte. Tem que lembrar que o corte, ele é a referência do corte é o centro, é o ponto central aqui, ó, da extremidade da tocha. Então, esse ponto central é que vai ter que acompanhar a linha. Então, a operação do corte, vocês têm que pegar a corda inicial da chapa que vocês vão cortar. Tendo como referência o ponto central da tocha, vocês vão deixar esse ponto central sobre a borda, para que o fluxo do plasma, ele pegue a metade dele, já pegue a
chapa e a outra metade fica livre. Vocês não vão, no processo manual, acertar esse ponto exatamente. Mas vocês têm que começar da borda da chapa. Evitem começar uma operação já totalmente sobre a chapa. Isso pode ser feito? Pode. Tem momentos que eu vou utilizar esta tocha para perfurar. E aí eu não tenho nenhuma borda para iniciar, vou ter que começar. Então existe uma técnica de inclinar um pouco a tocha para fazer esse início. Quando eu começo da borda, eu posso afastar um pouco da borda e deixar ela já na posição de corda. Tá? A velocidade vai ser a velocidade que vocês determinarem. Isso nós vamos ter que testar e avaliar o resultado aqui em corda. Lembrando que nós estamos cortando com a faixa, no nosso caso, de maior corrente, que é 50 amperes. Certo? A minha máscara está regulada para o menor nível de escurecimento, nesse caso aqui o nível 6, certo? Para que eu possa continuar enxergando o ar daqui e fique protegido da água. Regular em termos de direção, porque é manual. Mesmo tendo a régua, esse distanciador ele pode variar, né, a posição de deslocamento por causa das irregularidades da própria cantoneira, da mesa onde ele é arrastado, certo? Mas é um corte também ele tem que lembrar que ele é um corte não muito estreito. Vocês têm que considerar isso no momento que realizar a traçagem aqui da peça que vai ser cortada, para tomar cuidado de descontar esse valor desse material que vai ser cortado, né? Vai ser liberado, vai sobrar em forma aqui de resíduo, que é a largura do corte. Então, assim, sempre considerem a largura do corte, porque ela é significativa. Diferente de outros processos, né? Se eu cortasse aqui com um eletrogel a fio, por exemplo, eu ia ter um corte muito mais estreito. Tá? Mas tem a sua utilidade, né? Para esse trabalho de corte de chapas de uma certa espessura já funciona bem. E agora, nós paramos o corte aqui. Nós vamos ter que reiniciar esse corte, não tem problema nenhum. Eu vou tratar o final do corte como se fosse a borda da chapa. Ah, mas se vocês ficarem em dúvidas, né, de repente, como é que eu vou acertar a borda bem ali? Preferencialmente, iniciem para o lado onde já foi cortado. Mantenham sempre esta parte mais escura, que é a capa, mantenham ela sempre ortogonal à chapa. Puxar ou empurrar, comparando com os processos de soldagem, seria puxar aqui ou empurrar aqui. Tá? É uma escolha de quem está cortando, mas da seguinte maneira, se o operador escolher levar a tocha nessa posição, inclusive, né? Aqui, ó. Assim, levar para cá, tem que pensar sobre a posição do distanciador, porque ele tem sempre que manter a mesma distância da régua, e esses distanciadores eles são construídos em alguns formatos irregulares, não é um círculo, né? Então dependendo aqui, se vocês movimentarem aqui durante esse movimento, esse deslocamento, se vocês alterarem essa posição relativa da tocha, vocês podem mudar a distância que o corte está sendo feito da régua. Tá? Esse fabricante, especificamente, recomenda que vocês levem a tocha com um pequeno ângulo, fazendo um ataque com relação à direção que vocês vão cortar. Certo? A minha sugestão é, como existem variações de entre pontos e tudo mais, fiquem sempre na ortogonal, 90 graus com relação à chapa que vocês estão cortando. Aí não vai ter muita distorção entre uma fonte de um fabricante ou de outro fabricante, certo? Então vamos reiniciar o corte. A gente verifica primeiro, né, se a tocha, o cabo da tocha permite chegar até o final. Liberamos ele aqui do canto das mesas.
aproximamos ele do lugar que nós estávamos cortando, aqui, acionamos a máquina novamente, pode ligar só isso, 9,50. Posicionei sobre o corte e começamos o corte.